Tem um montão deles lá. Tente não fazer barulho. Fácil do que eu pensava. Eles devem estar escondidos em outro lugar. Bom, não vamos testar nossa sorte. Como entramos? Alguém deixou uma escada no ônibus. Me põe lá em cima e eu jogo ela pra você. Não morra lá em cima. Obrigada, Bill. Estamos bem. Só precisamos chegar até o capô do caminhão. Escutou isso? Eles estão vindo. Bom, vamos entrar rápido. Vamos pegar a bateria e vamos sair daqui. Droga! Eles estão se acumulando no portão. Droga, estão trancados. Eles não vão aguentar.
Temos que entrar para pegar a bateria. Vamos, Bill! A janela está aberta, rápido! Rápido! Me ajuda aqui. Você já acabou aí? Tá vazio? Quê? A porra tá vazia. Gente! Viu pra onde? Hã? Viu onde? Qualquer outro lugar. Começa a correr, vamos? Eles passaram! Vamos entrar por trás. Vocês dois, me sigam. Vou tirar a gente daqui. Como quiser.